Amigos e amigas de Montes Claros, aqui é o deputado federal Zé Silva, presidente do Partido Solidariedade em Minas Gerais, o 77, passando para pedir seu voto e seu apoio para vereador Tim Maravilha, 77800. Eu já tenho uma história de trabalho com vocês. Desde que fui presidente da EMATER, secretário de Estado do Trabalho, secretário de Estado de Agricultura e deputado federal, no quarto mandato, já garanti mais de 10 milhões para ajudar Montes Claros. Destacando uma unidade básica de saúde no Residencial Vitória, outra unidade básica de saúde no Grande Independência, que vai atender também a Vila Real. Peço o seu voto para vereador Tim Maravilha, 77800. Para prefeito, vote Délio Pinheiro, vice Eduardo Avelino, vote 12.